Olá, meu nome é Stefano Eustáquio, sou jogador do Paços Ferreira. Agora, porque passamos todos mais tempo em casa, estou aqui para deixar alguns conselhos de coisas que podem fazer tanto como casal como em família. Uma das coisas que nós fazemos de manhã é treinar e a nossa playlist é sempre à base de hip-hop e um dos nossos artistas favoritos é o Drake. É muito bom ouvi-lo enquanto treinamos. Outra das coisas que fazemos é ver séries e filmes. Um filme que todos podem ver e está na Netflix chama-se Lion, é um filme espetacular. E em série, o que vocês podem ver, que também é o meu favorito, é o Breaking Bad. Outra coisa que vocês também podem fazer, que nós também fazemos cá por casa, está aqui, jogar Monopólio, é sempre muito divertido. E como ainda há mais tempo, podem também fazer o que nós estamos a fazer, que é um puzzle de 4 mil peças, dá para entreter e para passar um bom tempo. Dito isto, muito obrigado e fiquem em casa.